κάνει, πας σε κανένα άλλο, δεν μπορώ να γίνει. Moreira, Vieira, isto é gostoso, é do sistema do ar. E depois faltam treinos. Mas se me permites agora só mais uma só, está bem? Olha, isto agora é que vai ser, olha. Mas como é que vai ser? Mas esta é que é mesmo pequenina. Até a canção foi mesmo pequenina. Muito obrigado.